consegui umas coisas novas. Dá uma olhada. Você é bem intrigante, não? Será que seus amigos sabem qual é a sua verdadeira identidade? Que diabos você está dizendo? Tudo será revelado no devido tempo. Rock!
Preciso de mais ódio para fazer isso. Estou com pouco ódio. Quero passar um tempo explorando a grande biblioteca de Caldeon quando tudo isso terminar. Você é mais parecida com seu tio do que imagina. Acho que sim. Talvez eles tenham um livro sobre a Pedra Negra das Almas e Asmodan. Algo que me ajude a entender as teorias dele. Você não adentrará o aqueduto. Eu não quero seu sangue. Posso abrir o portão para você. Não atendo para habilidades. Acho que descobri a verdadeira identidade do Belial. Estou quase certa. Eis o que você precisa saber. Para encontrar o sangue de Kel, você precisa passar pelos aquedutos. Há duas alavancas que controlam a entrada sobre a cachoeira. Como você conseguiu chegar até aqui? Eles estão de olho em mim. Não posso sair do palácio. Roubei uma mulher do embaixador Vigerai. Já o vi vindo antes. Não tem muito tempo. Você tem que encontrar a Terra. Deixe ele ao comigo. Ele não respondeu a sua pergunta. Que estranho. Você encontrou o Miguel? Ainda não, mas acho que sei onde ele está. É difícil. Tem muitos conselheiros. Muita gente ao matador o tempo todo. Eu o encontrarei.
Eu não gosto deste lugar. Algo passou por aqui antes de nós. Provavelmente demônios. É Belial. Enquanto ele viver aqui, Caldeon permanecerá em perigo. O tio Deckard teorizou que os senhores demoníacos deixam demônios em seu caminho, assim como nós deixamos pegá-los. Você acredita nisso? Sim. Quanto mais eu estudo os livros do meu tio, mais eu percebo que até eu menosprezei a sabedoria dele. Procurar artefatos perdidos com o tio Deckard, mesmo sabendo que era perigoso. Nem sei quantas vezes eu tive que arrastá-lo para longe de exércitos de esqueletos porque ele estava fissurado em algum tapete velho empoeirado. Uma alavanca a menos. Thank you.
Esses aquedutos nem existiam. A verdade sobre uma cidade, basta olhar para o estado da infraestrutura. Isso significa falta. Sim. E foi construída com segredo. Estou com pouco ódio. Pensarei em Caldeon como meu lar. Porque você cresceu aqui. Não é só isso. Foi aqui que eu encontrei o tio Devon. Eu sinto muito a falta dele.
Aquele caminho deve levar às areias desoladas. Uma porta secreta por trás da cachoeira. Que criativo. Você faria melhor? Você verá quando chegarmos aos meus arquivos. Acredito que ele me enfiou num barril. Sério, é muito desconfortável mesmo. Está um pouco escuro aqui. Estou esperando. Esse barulho é você ou são os monstros? Se for você, diga sim. Ou então bata palmas. Obrigado por me libertar. Estava ficando meio chato ali dentro. Eu procuro um crisol mágico que, segundo as lendas, está escondido nestes aquedutos. Ele seria uma bela adição às minhas ferramentas de joalheiro. Ajude-me a encontrá-lo e eu lhe ficarei muito grato. Mas que rude! Esqueci de me apresentar. Meu nome é Shen, o Cobiçoso. Cobiçoso? Isso lá é nome? Ora, sim. Tem sido meu nome desde que me entendo por gente, ou antes disso. Não sei por que meu jovem acompanhante me bateu na cabeça e me trancou aqui. Este é um perigo sem confiar. Você é louco de me matar. Pense sobre ele. Eu sou bonito demais para morrer. E eu pensei que eu era esquisita. Fascinante! Olhe toda essa arquitetura maravilhosa! Você pode andar pelo mundo inteiro e não vai ver nada igual. Exceto essa parte aqui. Isso aqui eu já vi em outro lugar. Onde foi parar o meu guia? O nome dele era Gavin, eu acho. É isso mesmo, um rapazola de bons modos. Talvez ele ainda esteja aqui. Ou quem sabe ele se perdeu. Nós não estamos preparados, estamos? Não há ódio suficiente. Até que foi bem interessante ficar trancado num barril. Eu tive muito tempo para pensar e refletir. Mas era meio desconfortável.
camarada impagável, aquele gato. Tanta boa vontade em conduzir um velho pelo deserto. E a companhia dele só me custou uma bolsa de ouro por dia. Ele nunca reclamava de nada. Estava sempre sorrindo. Você viu algo se movendo na água? Ah, era só água. Aquedutos? Você deve estar brincando. Não seja ridículo. Eu não brinco com comida. Você viu algo se movendo na água? Ah, era só água. Que o Crisol era amaldiçoado, jamais teria trazido o sujeito comigo. Se você vier me ver em Caldeon, eu lhe mostrarei como o Crisol pode combinar fragmentos de joias. Vai em frente. Eu vou voltar à cidade. Preciso aprender o feitiço necessário para restaurar o corpo de Kel. Nós nos veremos nos arquivos. Você e eu somos iguais. Mas os outros, eles estão apenas usando você. O anjo caído, a bruxa. E você escolheu ser a marionete deles, mesmo tendo recebido um poder que faria de você um deus. É impossível ser um deus. Quem muito busca poder, acaba arruinando a si mesmo. Guarde seu sarcasmo para si. Logo caminharei sobre o mundo novamente. E então, você conhecerá o poder de um Nephalem. Este deserto, talvez exatamente abaixo destas dunas. Os Vorabi não conseguiram destruí-la. Eles só trancaram as portas. E eu ainda não paro.
Eu não vou usar isso. Parte do meu sangue ainda está. Posso sentir. Cuidado com as poças de piche. Por quê? Elas são perigosas? Não, mas vai sujar suas botas. O véu do silêncio é pesado neste recinto. Acredito que com esta pedra das almas, eu finalmente conseguirei alcançar o verdadeiro poder da humanidade. Antigamente, nós possuíamos poderes muito superiores aos dos seres desta era decadente. Com a pedra das almas, eu me alçarei à força de meus ancestrais. Ainda não. Preciso de mais ódio para fazer isso. Festeja sua vitória, meu amigo. Thank you.
Estamos chegando perto. Eu não usaria isso.
algo louco pode voltar a ser bom? Eu acho que não. Preciso de mais ferro. Estes salões pertenciam a Zoltan Kell antes de virar o seu prisão. Thank you.
força. Minha força voltou. Este lugar deve ter pertencido a Zoltun Kell. Combina bem com o caráter dele.
tirá-lo desta terra. Eternidade. Descobri o segredo da Pedra das Almas que Tirael entregou a nós, os Horadri. Uma criação magnífica, não resta dúvida. Mas é possível duplicá-la. Meus arquivos ficam na ponta norte das Areias Desoladas. Lá encontraremos meu corpo e a Pedra Negra das Almas. Jacarum, nos empenhamos para fazer de Caldeon uma cidade de misericórdia e salvação. Mas ainda não conseguimos convencer seus imperadores a mudar a antiga política de exílio. Os prisioneiros culpados de traição ainda são enviados às Areias Desoladas só com a roupa do corpo para morrer.
pairam nesse lugar como uma mortalha. Eis a entrada dos arquivos. Deixe-me ativar o portal. Você sabe que ossos são esses? Há muito tempo, antes até da minha época, grandes feras vagavam por aqui. Mas a morte as trouxe para cá, uma de cada vez, até que nenhuma restou.